Podem acontecer moscas volantes sem o vidro descolar? Tudo bom, pessoal? Aqui quem fala é Mário Bula, médico oftalmologista, cirurgião de retina. Seja mais uma vez muito bem-vindo ao canal Retina e Vítreo, que é o canal mais completo sobre retina do YouTube. Já aproveite para deixar o like, inscrever-se no canal e também comentários sobre a área da oftalmologia. É um prazer para nós responder aos comentários de vocês e, inclusive, algumas perguntas nós selecionamos para fazer vídeos. Inclusive, é o caso de hoje. Nós vamos aproveitar a pergunta de um seguidor que questionou se é possível o surgimento de moscas volantes sem acontecer o descolamento do vítreo. E se isto acontece, quais são as causas? Para vocês lembrarem, então, o vítreo é a gelatina que nós temos na parte interna do olho e que, quando nascemos, é muito fortemente aderido à retina. Mas com o passar da idade ou, às vezes, por algum traumatismo, por exemplo, o vítreo acaba se soltando da retina. E no momento em que ele se solta, realmente surge de forma abrupta o sintoma das moscas volantes, como se fossem vários corpinhos flutuantes na frente da visão, seja em forma de insetos, como o próprio nome diz, mosca volante, ou às vezes alguns fiozinhos, alguns pontinhos. Isso é muito relativo. E neste momento em que acontece o descolamento do vítreo, pode estar acontecendo também um rasgo na retina e o próprio descolamento de retina. Por isso que nós sempre orientamos, se surgiram moscas volantes, é muito importante ir ao oftalmologista. E realmente, quando nós pensamos em moscas volantes, a primeira coisa que vem à cabeça é que possa ter acontecido um descolamento do vítreo. Mas nem sempre é assim. Ou seja, o surgimento das moscas volantes, ou seja, desses corpinhos flutuantes, pode acontecer mesmo que o vítreo não esteja descolando da retina. Isto realmente tem mais de uma causa. Na realidade, talvez até o sintoma de mosca volante, quando acontece de forma mais suave, de forma mais progressiva e que pode ser até mais comum que o próprio descolamento do vítreo, é a degeneração vítrea. Então, muitas pessoas acabam percebendo corpinhos flutuantes na frente da visão devido ao vítreo, a algumas fibras do colágeno do vítreo estarem perdendo a transparência. E aí começam a aparecer alguns fiozinhos, alguns corpinhos flutuantes, principalmente quando a pessoa está frente a um fundo mais claro, a uma parede branca, por exemplo. A diferença é que na degeneração vítrea, o surgimento das moscas volantes, dos corpos flutuantes, é mais devagar, é mais progressivo. E quando acontece o descolamento do vítreo, é de uma hora para outra que aparece uma quantidade grande e que realmente incomoda bastante o paciente. Nós já temos um vídeo explicando direitinho qual a diferença entre a degeneração e o descolamento do vítreo. Eu vou deixar o link para vocês aqui na descrição deste vídeo. Mas não apenas a degeneração vítrea e o descolamento do vítreo são causas de moscas volantes, mas outras situações como, por exemplo, uma toxoplasmose ocular, que é uma infecção dentro do olho por um protozoário que pode deixar o olho bastante inflamado, pode causar uma inflamação dentro do vítreo chamada vitreite, que se caracteriza assim pelo sintoma de pontinhos de corpinhos flutuantes, às vezes uma nuvem na frente da visão, até mesmo um embaçamento. Muitas vezes um outro problema, como por exemplo a hemorragia vítrea, que pode estar associada a uma retinopatia diabética ou algum outro problema vascular da retina, se caracteriza pelo surgimento de corpos flutuantes. É claro que pode ser um pouco diferente. Muitas vezes a pessoa vê uma linha que é o próprio sangramento acontecendo para dentro do vítreo, depois ficam pontinhos, ficam nuvenzinhas aparecendo, e outras formas de uveíte, outras formas de inflamação interna do olho também podem ser causas de moscas volantes. Mas de qualquer forma, nós vamos orientar da mesma forma. Se surgiram moscas volantes, é importante buscar o oftalmologista, seja porque está acontecendo um descolamento do vítreo, uma toxoplasmose, alguma outra inflamação no olho, e muitas vezes pode necessitar tratamento. Ou então, se foi uma coisa mais devagar, mais lenta, é muito mais provável que seja a própria degeneração vítrea, o que felizmente não costuma trazer maiores problemas, mas para ter certeza é importante ir ao oftalmologista e fazer o exame do mapeamento de retina para ver se não existe nenhum problema acontecendo dentro do olho. Se você tiver mais alguma dúvida sobre esse assunto, aproveite para deixar um comentário. Não esqueça de deixar o like, inscrever-se no canal e até o próximo vídeo aqui no canal Retina e Vítreo.